Será que ainda vale a pena comprar o Redmi Note 13 esse ano? A Xiaomi, ela trouxe vários celulares aqui para o Brasil e o Redmi Note 13 é uma das opções mais buscadas por todo mundo que não quer pagar muito caro no celular, mas quer ter tecnologias bem atuais. Aqui na mesa eu trouxe quatro modelos, que são os quatro modelos de entrada aqui da marca, e vou te mostrar quais são os pontos que você tem que se atentar ao comprar o Redmi Note 13 e se ele é realmente a melhor opção entre os celulares que a Xiaomi trouxe aqui no Brasil. Aqui na mesa eu estou com o Redmi 13C, o Redmi 13, o Redmi Note 13 4G e o Redmi Note 13 5G, que basicamente giram em torno de R$1.000 a mais ou menos R$1.500 no Redmi Note 13 5G. Se a gente olhar o Redmi Note 13, ele conta com o processador Helio G85, custa por volta de R$970 e tem uma tela IPS de 90 Hz e não conta com câmera ultrawide. Já o Redmi 13, ele perdeu a câmera ultrawide que nós tínhamos na versão anterior, ele tem uma traseira de vidro, custa por volta de R$1.100 e conta com Helio G91, mas também tem uma tela IPS de 90 Hz, como no Redmi 13C. Já no Redmi Note 13, nós temos lente ultrawide e nós contamos aqui com o Snapdragon 685, com tela Super AMOLED e também com carregamento rápido de 33 watts, que os outros aqui não integra. Fora isso, ele conta com infravermelho para você controlar ar-condicionado e televisões, por exemplo, e áudio estéreo, que é algo que muitas pessoas procuram atualmente. Já no Redmi Note 13 5G, galera, ele conta aqui com um processador mais potente, que é o Dimensity 6080. Ele tem ali a tecnologia 5G e conta com a falta de um áudio estéreo que o Redmi Note 13 entrega. Então, se a gente olhar aqui na mesa, nós temos basicamente o melhor equilíbrio aqui no Redmi Note 13. Ele acaba tendo um preço por volta de R$1.100 a R$1.200, dependendo da versão, e consegue entregar o melhor dos dois mundos. Bom desempenho, boa tela, carregamento e configurações bem interessantes com câmera e também áudio estéreo. Então, basicamente, olhando nesse ponto, nós podemos descartar aqui da mesa essas três opções. Isso eu digo com clareza, tá, pessoal? A faixa de preço que o Redmi 13C e o Redmi 13 se encontra hoje, eu não recomendo você comprar ele. Vale a pena você juntar mais R$100 e comprar o Redmi Note 13. Porque o Redmi Note 13 a gente encontra até abaixo de R$1.100 em alguns locais. Eu vou até deixar links na descrição e do nosso grupo de ofertas depois, se você quiser. Já o Redmi Note 13 5G, ele é melhor em alguns pontos, mas ele custa R$300 a mais que o Redmi Note 13. Isso faz a gente ver que o Redmi Note 13 é o melhor em equilíbrio nessa questão de configurações. Ele conta com sensor principal de 108 megapixels na sua câmera principal. Ele já tem um design mais quadradinho. E a tela dele é um dos pontos que a Xiaomi mais mandou bem. Tem sensor de digitais embaixo da tela. É uma tela Super AMOLED, que conta aqui com taxa de atualização de 120 Hz e tamanho de 6.67 polegadas. Então, nesse quesito, se você quer ter um aparelho que tenha uma tela bem bonitona, o Redmi Note 13, na faixa de R$1.000, é a melhor opção. Ele conta com poucas bordas também, o que é um ponto bacana. E um ponto muito interessante que você tem que olhar é em relação às versões. Essa minha versão aqui, ela conta com 8 GB de RAM e 256 GB de armazenamento. Mas ele também é vendido com 6.128. Então ali você consegue comprar uma versão mais barata com 6 GB de RAM. Se você encontrar sendo vendido uma versão com 4 GB de RAM, que provavelmente não exista, eu não recomendaria você comprar, tá? O Redmi 13 e o 13C têm versões com 4 GB de RAM e outras marcas também acabam trazendo versões com 4 GB de RAM. Então, nesse ponto, eu acredito que não vale a pena você pegar um celular com 4 GB de RAM. E a Xiaomi, ela já sabia disso e trouxe no Note 13, que é o celular mais vendido da marca, versões a partir de 6 GB de RAM. Além disso, você tem aqui na parte superior entrada para fone, tem o áudio estéreo que sai aqui em cima e também na parte de baixo, e o infravermelho, que aí você consegue utilizar o aplicativo aqui Mi Remote para controlar uma TV, um ar-condicionado ou até mesmo um TV Box, no caso, né? Então ali você consegue controlar tudo que funcione por controle remoto. Funciona o seu ventilador por controle remoto? Dá para adicionar aqui, isso é um ponto bacana. O processador, que é o Snapdragon 685, ele já tem um desempenho bem bacana, fazendo mais de 326 mil pontos no AnTuTu. Ele vai conseguir te entregar um desempenho muito bom, tanto para usar os aplicativos no dia a dia e até mesmo para você jogar. Mas se você falasse para mim, Luan, eu posso comprar o Note 13 só para jogar? Olha, ele vai conseguir rodar a maioria dos jogos, mas não é a melhor opção para jogos. Ele é a melhor opção no custo-benefício geral da Xiaomi hoje,
porque ele é muito bom em tudo. Ele tem um bom processamento, ele tem uma excelente tela, carregamento rápido, câmeras muito boas, áudio estéreo, entrada para fone e um sistema bem atualizado. Então ele não deixa a desejar em nenhum ponto. Claro que existem opções que têm um desempenho maior, mas acabam tirando em algumas outras partes, né? A tela, a lente ultra-wide sai fora, o carregamento sai fora. Então ali você precisa colocar na balança o que você precisa. Então significa que se eu quiser comprar o Note 13 para jogar, ele não vai rodar nada? Olha, eu abri aqui o Genshin Impact só para você ter uma noção. Porque ele, mesmo sendo o aparelho mais barato e de melhor custo-benefício da Xiaomi, a gente tem aqui, ó, um desempenho bem legal. A gente tá com o Genshin Impact rodando na qualidade média e taxa de frames em 60. Aqui um ponto legal é que a gente consegue acompanhar o frame rate e até ver algumas configurações dentro do jogo. Você consegue capturar a tela, acelerar o jogo, por exemplo, você consegue gravar e fazer todas as configurações sem sair do jogo, o que é um ponto bem legal. Claro que tem todas essas funções. Isso mostra que ele tem a possibilidade de você conseguir rodar os jogos. Mas, sendo sincero, ele não vai rodar tudo no máximo. Ele é uma boa opção? Sim. É a melhor opção da Xiaomi na faixa dos R$1.000. Mas ele é bom em outras coisas também. Como, por exemplo, as câmeras, pessoal. A Xiaomi, ela acertou demais nas lentes do Redmi Note 13. Ele conta aqui com um sensor de 108 megapixels que fazem fotografias muito legais. Para você ter uma ideia, eu vou deixar passando algumas fotos aí só para você ter uma noção de como são essas fotografias. E ele ainda é compatível com a Google Câmera, se você quer instalar, melhorar as fotografias, isso é um ponto que eu gosto bastante. A Xiaomi ela trouxe um sensor que ajuda demais na qualidade das imagens e que faltou lá no Redmi Note 12, né? Muitas pessoas reclamavam da câmera e a Xiaomi melhorou demais. Sinceramente, se você não é uma pessoa que exige tanto desempenho, você pode sim comprar o Note 13 que você não vai se arrepender. Ele é a melhor opção hoje sim da Xiaomi. E um dos mais vendidos lá na Amazon Brasil, que é onde eu recomendo você estar comprando o seu, com frete rápido, o melhor preço do Brasil. Depois você confere aí embaixo. Se você tiver alguma dúvida, pode mandar nos comentários e depois assiste o conteúdo aqui do lado. Muito obrigado e até o próximo vídeo.